el meme. ¿Para qué quieres party, verga? No pasa nada. Oh, es que se ven la pared ya los de la derecha y así. Los que están ahí juntitos. Ya, aquí tómela. Ya maten. Ya maten los tres. No, la trapa es a la izquierda. No mames, Risa. Tan fácil que seguir órdenes. Sí, güey. No, no, mataron. Ya, güey, si todos vas a morir. Sí, güey. No, en serio, güey. Todos se murieron, güey. ¿Cómo es que es? Todos se murieron, güey. No, ya quédate así. Soy cuerpo muerto abajo de yo, sí. A few moments later. Pongo mis rings. Uy, 45. Güey, estoy temblando, güey. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com um rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Se você busca uma experiência diferente, Modo COD é a escolha certa. Novo sistema de forja exclusivo para elevar o poder do seu personagem a um novo patamar. Reúna seus amigos para invasões épicas. Conheça o nosso passe de batalha exclusivo com recompensas incríveis, além das vocações rebalanceadas que vão trazer novas experiências. Estreia dia 2 de fevereiro. Acesse o site. Su, é su aqui, su. Exeta ele lá, exeta ele. Faleceu. Nossa, morreu, velho. Só morreu quem é ruim. Bora, vai. Continua. Agora, hein? Vou falar aí, é isso aqui? Julep. Bom! Bom, vai tomar no cu, caralho! Eu sou muito bom, cara! Eu sou muito bom, mano! Tia cagão, sem exceção. É rolê de barzinho e tal. Jesus! Ah, 25 de vida! Caralho, eu morrer aqui também. 25 de vida. Ele é mais cagão ainda.
Ai, ai, vamos lá. A terceira do Char. Ai, não foge, não. Pai, neném. Vem com o pai, neném. Foge, não. Vem com o pai. Aê, porra! Chama! Terceira, caralho. Chama! Segura dentro. Bota ele pro norte que tem mais visão, dá mais visão, Gabi. Agora paralisou. Morreu. Melhor, né? Porque a gente vai bater embaixo. Parasei. Ele é ruim. Toma, se eu bater, toma cuidado pra não morrer, mano. Só morreu. Ele é bem ruimzinho, esse cara. Esse durou mais que o outro. Foi. Que situação, o time da Aliança já vem direto pro Cristal, enquanto o time azul vem dominando a área central do castelo. Bastante jogadores do time vermelho indo pela esquerda em direção aos portões. Que, como tá a situação aí, Pedro, em cima do helicóptero? Situação complicada, jogador solo ali já acabando levando o combo inteiro do time azul. Bastante medical sendo preenchido aqui na área central do castelo, enquanto os jogadores do time azul vem pegando os pilares da esquerda e o time... And this is my game to play to claim a brand new name. Tibia, oh. Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.